O Clube Náutico Capibaribe chegou em Dourados na noite desta terça-feira. Tem viagem marcada para a cidade de Ivinhema por volta das 16 horas, horário local, chegando por volta das 17h30, 18 horas, direto para o estado de Saraivão, onde tem a estreia na Copa do Brasil 2010. A equipe está em terceiro lugar no campeonato estadual, campeonato pernambucano, e vem estrear na competição, trazendo, evidentemente, a esperança e também a tradição do futebol nordestino. O Gledson é o goleiro, está escalado, vai para o jogo e fala para a gente da expectativa que o grupo está vivendo para esta partida de logo mais diante da equipe do Ivinhema. Gledson. Olá, e a expectativa é grande, né? Sabemos que é uma competição complicada, é uma competição de mata-mata, então o que errar menos com certeza sai com um resultado melhor, então o objetivo nosso é esse. Nós estamos vindo aqui para fazer um grande jogo, bem postado, é lógico, sabendo da dificuldade que vai ser essa partida, até porque é um adversário que a gente não tem muita, não sabemos muito sobre o nosso adversário, e com isso aí a gente vai um pouco mais precavido e fazer um bom jogo, né? Eu tenho certeza que nossa equipe está bem postada e com isso aí a gente vai ir buscar um bom resultado. O que vocês sabem da equipe do Ivinhema, Gledson? Olha, eu trabalhei junto com dois jogadores de lá, o Dinei e o Wesley, sabemos da qualidade deles, né? E de outros mais, até porque o Rota é um treinador conhecido também, trabalhou no Santo André, e sem dúvida nenhuma ele deve ter trago os melhores possíveis para estar na sua equipe. Então com isso aí a gente tem que se precaver um pouco, até porque, principalmente eu e o setor defensivo ali com os zagueiros, o objetivo nosso é não sofrer gols. E se a gente não sofrer gols, a gente busca um bom resultado para o jogo de volta. Então o objetivo é esse. Nós vamos hoje bem precavido em relação a isso e buscar aí um grande resultado. O objetivo principal é realizar um espetáculo que contemple não só os torcedores de Ivinhema, mas certamente muitos daqueles que virão de outros municípios também. E aqueles que estão acompanhando, né, o desempenho de vocês através da rádio, através da internet, em Pernambuco, em todo o Nordeste. É claro, convocar até a torcida local aí que estiver presente. Pode ter certeza que nós vamos fazer um grande espetáculo para vocês e os que forem em campo têm certeza que vai gostar do espetáculo. O objetivo, é lógico, de ambas as equipes é a vitória. Então o objetivo nosso, principalmente do Náutico, é claro, é ir buscar um grande resultado. A equipe está bem postada, uma equipe boa, é uma equipe que está uma crescente muito boa, então com isso aí a gente vai mostrar para a torcida um grande espetáculo. Muito obrigado. Está aí o registro feito com o goleiro Gledson. O Alexandre Galo, que não fala antes da partida, ele deve mandar a campo Gledson, Tinga e Diglê, que estreia na equipe. Vinícius e o Altemar, sistema de defesa no meio. Hamilton, Derley e Elton Luiz. O ataque, Carlinhos Bala. O centroavante, Geilson e o Felipe. Esse é o time que deve começar a partida logo mais à noite no estádio Saraivão. Partida programada para começar às 8 horas da noite. Segundo informação do superintendente do Náutico, Gustavo Mendes, são 18 jogadores mais a comissão técnica. A delegação do Náutico em Mato Grosso do Sul é composta por 26 profissionais. Nós temos hoje à noite a estreia, portanto, do Edigle e também da comissão técnica, Alexandre Galo e a sua comissão técnica hoje na estreia da Copa do Brasil. Gazeta MS Futebol 2010.